Olá, seja muito bem-vinda à meditação cabalística que vai nos ajudar de forma consciente a ativar os downloads do portal de luz 333. E esse é o portal de abundância e milagres. É recomendado que esta meditação seja feita 3 vezes ao dia, a partir do dia 6 de março até o dia 30 de março de 2019, quando será a data de fechamento desse portal. E essa é uma oportunidade única, então aproveite. Agora, acomode-se em uma posição confortável, ajuste o som, feche os olhos e respire bem fundo. Soltando o ar lentamente, relaxando o corpo. Respire bem fundo e calmamente. Isso. Respire mais fundo e, em nome da Divina Presença, eu sou. Fale agora o seu nome e repita: eu me livro de todo o egoísmo, inveja, raiva e autopiedade, rejeitando todas essas tentações negativas. Fico livre para invocar o nome de Deus e estimular o poder dos milagres. Me conecto neste momento ao portal 333 e manifesto em minha vida, a partir de agora, aquilo que eu escolho ter. Nesse momento, fale as 3 coisas que deseja manifestar na sua vida. Repita comigo: pelo poder infinito de Deus, através da inteligência criadora que existe dentro de mim,
sabe o que é melhor para minha vida. E a tendência é que ela sabe o que é melhor para mim e para todos. Agradeço porque hei de receber tais bênçãos. Gratidão, gratidão, gratidão.